Damião, disputando com o Leandro Eusébio. A bola sobrou pro Oscar, no meio. Leandro Damião bate pro gol, é gol. Tamo junto, colheu Oscar, não, Marcelo Fluminense. Fluminense Internacional Libertadores de 2012. Thiago Neves era mortal na bola parada. Quem é tricolor, Deus abençoa. Quem não é, Deus perdoa. Tamo junto, tricolor. Recordar e viver.